Três atletas do Kung Fu de Bauru estão de malas prontas e o destino é a cidade de Zhengzhou, na China. Lá eles vão participar de uma competição em categorias de demonstração. Você vai conhecer agora todo esse trabalho na reportagem da Carol Lorenzetti. Vai lá, Carol! Antes de enfrentar os outros atletas em solo chinês, o desafio é falar o nome da competição. Então, é nono festival... Nossa, não lembro. The Ninth Zhengzhou International Shaolin Festival. Não, não é isso. The Ninth Zhengzhou China International Shaolin Wushu Festival. Tava colando, né? Eu tava. É muito difícil. Marcel, Vanessa e Richard vão representar Bauru no campeonato de Kung Fu, que reúne 88 academias de quase 70 países. A disputa acontece entre os dias 20 e 25 de outubro e reúne competidores de categorias de demonstração. Para enfrentar os donos da casa e principais concorrentes, eles treinam 3 horas por dia, de segunda-feira a sábado. A gente sempre sabe que tem chineses pela frente, né? Então, o primeiro lugar normalmente é deles. Mas eles também não colocam chineses em todas as categorias. Eu preparei os dois para terem condições de ganhar medalha. Aí, se é primeiro, se é segundo, se é terceiro, vai que um chinês tropeça lá, entendeu? A equipe embarca para o campeonato na próxima terça-feira, dia 16. Serão, no total, 25 horas de voo, 10 horas de espera na África do Sul pelo voo até Pequim e lá mais 11 horas de espera pelo voo que finalmente vai levar até a cidade da competição. São quase 2 dias de viagem. Marcel sabe bem o que vai fazer para aguentar todas essas horas no avião. Acho que a gente vai descansar, porque faz 9 meses que a gente está treinando muito, excessivamente. Então, esses 2 dias a gente vai descansar, ou no máximo jogar alguma coisinha. Vanessa tem 2 empregos e encara a rotina diária de treinos para competir na categoria demonstração de corrente de 9 segmentos. Eu me apaixonei, é um esporte que eu gosto muito, então assim, eu estou bem feliz, estou bem animada, com uma expectativa muito alta, né? Já a comunicação com os chineses parece que vai ficar meio difícil. Não. Mandarim não, a gente vai tentar no inglês, né? Você falar ni hao, é oi e xexê, que é obrigado. Richard foi campeão internacional, tetracampeão paulista e 2 vezes vice-campeão brasileiro de Kung Fu e vai pela 2ª vez para a China. O convite recebido para o campeonato se estendeu à equipe que ele comanda, mas por falta de verba, somente os 3 vão participar. A expectativa para a disputa levou os atletas a uma aposta. Quem ganhar medalha vai experimentar a culinária exótica da China e provar um delicioso escorpião. Como o treinador é vegetariano, deu um jeito de escapar deste desafio. Eu vou fazer o seguinte, eu vou ganhar, quer dizer, eu vou conseguir uma medalha para que os dois tenham que comer escorpião. Legal, na prática esportiva esse pessoal tá afiado, né? O duro vai ser com a linguagem, a comunicação lá na China mesmo. Qualquer coisa é só pedir uma ajuda pro Zizal também, jogador do Corinthians, né? Já que dentro de campo ele não tem ajudado tanto assim a equipe, pelo menos dava para ajudar os atletas brasileiros que vão lá pra China. Dificuldade já até para pronunciar o nome da cidade onde a competição vai acontecer, né?